Olá pessoal, eu sou a Mila Cury e sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Primeiramente, gostaríamos de pedir desculpas aos nossos inscritos por não estarmos postando os vídeos semanais como fazíamos. Infelizmente, devido ao Covid-19, a produtora de vídeo que trabalha conosco suspenderam as gravações. Estamos tendo que reinventar, mas não podemos deixar passar em branco esse momento que é tão especial para todas as mães, inclusive nós, mães de cachorros. Por isso, estou saindo daqui da minha casa em direção ao XB Kennel para fazer um clique, uma foto que representa bem este momento. Vem comigo! Chegando aqui no canil. Olha que recepção, gente. A melhor coisa que tem é se recepcionar por essas baixinhas aí. Pessoal, fiz questão de gravar a minha chegada para vocês entenderem o porquê eu amo e defendo tanto essa raça. Todas as vezes que eu chego aqui, sou recebida com esse mesmo carinho e alegria. É emocionante. E é exatamente esse sentimento que queremos representar na homenagem do Dia das Mães. Inclusive, nós estamos num momento bem maternal aqui no XB Kennel. A esposa do Cadinho acabou de ter neném. E por incrível que pareça, os filhotes da nossa querida Lindt, a principal matriz do canil, nasceram no mesmo dia. Sensacional, né? E é inspirado nelas que iremos prestar nossa homenagem a todas as mães. E não se esqueçam de deixar o seu like, ativar o sininho, compartilhar com seus amigos. Vamos lá conferir? Mãe, ela tem a capacidade de ouvir o silêncio, adivinhar sentimentos, encontrar a palavra certa nos momentos incertos. Nos fortalecer quando tudo ao nosso redor parece ruir. Sabedoria emprestada dos deuses para nos proteger e amparar. Sua existência é em si um ato de amor. Gerar, cuidar, nutrir. Amar, amar e amar. Amar com um amor incondicional que nada espera em troca. Afeto destemido e incontido. Mãe é um ser infinito. XB Kennel deseja um feliz Dia das Mães.